Quem será? Dona Maricota pode entrar. Olê, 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 olá. Olê, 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 olá. Como vai, como vai? Eu vou bem, eu vou bem. Como vai, como vai? Eu vou bem, eu vou bem. Tum, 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 quem será? Dona Maricota pode entrar. Olê, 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 olá. Olê, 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 olá. Como vai, como vai? Eu vou bem, eu vou bem. Como vai, como vai? Eu vou bem, eu vou bem.